Chiefs. Tem um capanga sem companhia ali. Olha lá no estacionamento. Indo para a posição. Achei o alvo. Ele se foi. Caminho da posição. Deixa eu chegar na posição. Pega, alisei o alvo. Deixa achar uma linha de visão. Tô vendo o alvo. É só mandar, chefe. Tava abatido. Entendido. A caminho. Tentando achar a linha de visão. Alvo localizado. Achei o alvo. Ele morreu. Entendido. Vou para a posição. Deixa eu chegar na posição. Entendido. Alvo marcado. Estou vendo o alvo. Eu vou atirar nesses imbecis. Ok, estamos bem. O drone está no céu. Certo, caminho. Certo, alvo marcado. Ele se foi. A esta gente no le importa nada ya. Cuidado con civiles, no queremos matar a nadie por engano. ¿Qué carajo, pues? ¿Qué diabo está acontecendo aquí? Ese debe ser nuestro cara, vamos ver o que ele sabe. Que carajo? Quem diabos é você? Somos sua melhor chance de deter esses filhos da puta. Procura o General Baro. Merda. Eu costumava ser da equipe daquele pendejo. Ele foi no meu aniversário uma vez, mas é um chupa-rola agora.
Onde encontramos ele? Não sei onde ele está agora. Mas ele tem uma filha, é a única família que restou pro Viejo. Ela é uma burocrata do governo e uma vilinha de merda em Flor de Ouro. Que droga de nome ela usa mesmo? Ah, Erendira. Erendira Buendia. Você pode usá-la para chegar no General Baro. Graças. Boa sorte. Bowman, o capitão rebelde que era da unidade nos informou que o General Baro tem uma filha em liberdade. Ela atende pelo nome de Erendira Buendia. Ela mora numa vila em Flor de Ouro e trabalha como funcionária pública. Estou com a Activity investigando isso agora. Vão e peguem a filha. Podemos usá-la para fazer o General Baro se encontrar conosco. Ela é uma civil, Bowman. Temos o celular dela. Vou enviar os dados para vocês agora. Vocês vão poder rastreá-la pessoalmente. Vão pegá-la, então peguem o pai, o general. Tá bem, entendi. Atirador, abaixa! Estamos chegando.